Fique no parque. Charlie Park, Parkinson's. Estacione o carro no pátio de Harvard, Central Park, Parque Gork, Chicken Park. Obrigada por escolher o Chicken Park. Desculpe, mas não estamos no momento. Queira pegar a sua fotografia grátis de lembrança e tente novamente outra hora. Cuidado com o cachorro, toque a campainha. Alta voltagem, 10 mil volts. Carteiro. Carteiro. Carteiro, você não me quer. Vem. Chega mais perto. Você não me quer? Obrigado, obrigado. Você foi ótima, lindíssima. Estava ótima. Lembre de mim no seu próximo filme. Ela terminou, tá tudo bem, tudo bem. Carteiro. De novo? O destino bate à sua porta. Eu pensei que fosse o carteiro. Tudo bem. Minha nossa!